Bem, boa noite a todos. Estamos aqui para promover uma conversa, basicamente não é exatamente um debate, mas uma conversa em torno do espetáculo que está inserido dentro da Mostra Internacional e que tem o objetivo de propiciar uma troca de ideias, uma troca de sensações, de impressões, enfim, promover um diálogo em torno da realização. Para falar sobre esse espetáculo, foi convidada a crítica Lisette Lanhago, que está aqui ao meu lado, e que em seguida vamos ouvir. Nós vamos ter um tempo limitado de atividade em função da necessidade de fechar a sala de espetáculos, né? Então nós não poderemos nos estender muito longamente. Não. Eu vou pedir a Lisette para abreviar, né, a sua fala e nós podemos ter um tempo posterior de trocar impressões, perguntas, enfim, que se deseje. Não, não, aquilo lá é o microfone. Meu nome é Delos Costasso, eu sou um dos responsáveis pela atividade da crítica dentro do festival e a Lisette Lanhago. É uma pessoa, é uma crítica, visuais, semiótica, comunicação semiótica. Não, aqui já está configurado. Tá certo. Então, acho que vamos... Ele mexe com isso. Lisette, tudo bem? Você descendo as suas considerações. Uai, não tá chegando sinal não, tô no 2. Obrigada por estar aqui. Não, já tá certo. Eu vi uma coisa... Tem que ser lines. Completamente. Aí, você mudou isso lá. Tá certo. Tô vendo orientações no escuro. Não sou da área. Acho esse convite do Antônio Araújo muito... desafiante, assim, para uma pessoa que não é na área, para fazer um comentário sendo de outro lugar. Mas também para fazer esse comentário logo depois, né, da apresentação. Então, eu acho que são duas dificuldades, não uma única, e também uma dificuldade que eu tenho de dar uma dimensão pública para aquilo que ainda não está completamente formulado, ou seja, uma espécie de ruminação, de impressão, né? Acho que a peça é boa para nos mostrar que a palavra... é um borrão, assim, a sensação que eu tenho. Eu sou uma pessoa da escrita, então, para mim, a escrita me ajuda a organizar o pensamento. E o Beckett é um autor que... Eu não sei o quanto vocês conhecem aqui o Beckett, mas não é explícito na peça, mas a gente percebe bem a importância do Beckett por trás desse jorro de palavras, né? Quer dizer, se tem alguma coisa que sempre me atraiu no Beckett, quando você lê o Beckett, é a não pontuação, né? É uma espécie de respiração que flui e que é difícil, eu sei que é um homem de teatro, mas para mim é difícil teatralizar o fluxo, né? Então, eu acho que para um diretor escolher montar Beckett, a não ser esperando Godot, mas pegar Malone Morre ou pegar os outros romances de Beckett, tem essa dificuldade que... por você não ter nenhuma pontuação, isso exige do ator ou da montagem alguma coisa que vai acabar dando uma direção naquilo que é apenas um jorro, que é apenas... eu digo que... Assim, eu diria que é corpo, na verdade, né? Mais do que... O que está sendo dito
Eu acho que aqui todo mundo teve a mesma dificuldade. Acho que todos nós tivemos essa dificuldade de acompanhar o que estava sendo dito, ou seja, a mensagem, o que estava escrito, mas a gente tinha um contato direto com a voz, né? Que é uma voz que vai crescendo, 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 até chegar num grito mesmo. Enfim, todos estão gritando, parece que eles não se escutam. Então, para mim, tem já essa contradição, ou seja, o Beckett é o homem das palavras. Nós tivemos aqui uma experiência em que a palavra seria muito importante, mas a gente tinha que fazer uma opção entre acompanhar o que o letreiro colocava e acompanhar o jogo de cena, digamos assim, né? Eu acho que me escolheram para estar aqui, para falar. Eu fiquei me perguntando o tempo inteiro, assim, por que que me escolheram aqui para falar desse espetáculo. Talvez, eu fiquei imaginando, pela proximidade que essa peça poderia ter com a performance. Mas eu, logo depois, assim, de 10 minutos, desisti dessa possibilidade, dessa hipótese. Eu acho que o que vimos hoje, eu acho que coloca alguns problemas para o teatro, para a questão da teatralidade, mais do que para o teatro. O pouco que eu sei o suficiente, digamos, para não acreditar mais numa forma de teatro. Aliás, a gente aqui conhece, certamente vocês conhecem o Teatro da Vertigem. Quer dizer, a gente tem um contato com a peça que não é necessariamente esse que nós tivemos, de ver uma situação montada e tal. E acho que também teve algum momento em que nós, sentados aí, a gente se sentia como eles estavam aqui. Não sei se você teve a sensação que tinha um espelho e que essa cadeira dura, né, que é a cadeira do espectador e que é uma convenção no teatro, que é uma convenção também no cinema. A gente, vindo para cá, o Edelcio e eu, estávamos falando um pouco do Hélio Itzica, que, enfim, é um paradigma em termos de artes visuais, mas a gente também estava discutindo como é um artista importante para quebrar formatos, né? Quebrar o formato do cinema, por exemplo, imaginar o quase-cinema, que são situações em que o espectador possa deitar ou possa levantar e voltar e beber. Então, não sei, eu acho que teve uma situação um pouco dura para mim hoje, imaginando que a gente já conhece outras formas de teatro, outras experiências, não só por causa do Beckett, mas em arte contemporânea, né? Eu também, outra coisa que me atravessou o espírito enquanto eu estava assistindo é que eu acho que o turco talvez seja uma língua boa para ter essa velocidade, porque eu acho que tem algumas línguas que permitem, né, essa fluência. A gente sabe que, para o Beckett, justamente não ter a pontuação, é importante esse fluxo. Mas eu achei que a língua turca, não sei, não conseguiria imaginar uma outra língua que tivesse essa agilidade, essa possibilidade de engolir as vogais. Então, eu acho que o corpo, aquilo que não esteve presente no corpo naquela apresentação, porque está todo mundo preso ou carregando um monte de cadeiras, e mesmo quando livres, eles se sentem presos, e mesmo com uma única cadeira, eles estão presos. A única coisa, efetivamente, que eu poderia encontrar como manifestação de liberdade era a língua, era você poder falar, como eu estou falando agora, sem começo, meio e fim, e se jogar, assim, um pouco um salto no vazio, assim, despencar do penhasco, que é essa
esse convite que me deram. Eu não sei, eu tenho algumas anotações, mas eu acho que seria talvez mais interessante promover alguma troca com vocês, ou vocês reagirem já a esse primeiro parágrafo que eu fiz. Eu acho que outra questão que eu queria que a gente pensasse juntos é por que anti-Prometeu, né? O que vocês sentiram que tinha de anti-Prometeu? E se isso foi cumprido de alguma maneira? Quer dizer, se tem uma expectativa do, né, um pouco esse mito do Prometeu que vem trazer a luz para os humanos e que tem essa esperança de que é possível apostar, acreditar nos humanos. Eu sempre tive um pouco também essa pergunta, assim, meio absurda. Por que que ele... O que fez o Prometeu dar a luz para os humanos? Acreditar e roubar a luz dos deuses e entregar a luz para os humanos, né? E o anti-Prometeu aqui... não sei se você vê alguma... pista da parte da diretora. É uma pergunta? É uma pergunta. Eu tenho uma relação com o espetáculo, eu diria, um pouco dificultada, na medida em que eu acho que ele... ele pode ter uma inspiração bechtiana na sua formulação, especialmente ligada com a questão da falta de perspectivas, a falta de saída, a falta de renovação no ato de viver, mas, ao mesmo tempo, me parece que ele abusa um pouco de um certo absurdo, de uma certa tendência do raciocínio do absurdo que se aproxima do nonsense, que não é exatamente a postura bechtiana. É algo que tem a ver, talvez, mais com o Ionesco. Então, nesse sentido, eu sinto que há talvez uma inspiração bechtiana, mas não exatamente uma realização bechtiana. Mas, enfim, isso é uma impressão. E eu também não gostaria de me alongar mais, eu gostaria de passar a palavra para o público, não é? E ouvir o que as pessoas desejam colocar ou perguntas que queiram ser encaminhadas à nossa... A minha mesinha fica aqui lá de fora. Uhum. Agora, o negócio dele fica aqui. A nossa convidada, não é? Ah, tá. Ou... Olá. Ou a diretora da peça, que aqui está presente também, com o intérprete, e de modo que, então, nós poderemos também aproveitar a presença da criadora do espetáculo, não é? Para eventuais dúvidas ou esclarecimentos que vocês sentirem necessidade. Por favor, aqueles que quiserem se manifestar, eu vou pedir que levantem a mão para mim poder, estabelecendo uma inscrição, e de um modo permitir que todos possam falar de um modo... Olha, eu não sei se eu me fiz entender, só voltando à questão do Enquanto a Lisete fala, as pessoas que quiserem se manifestar vão levantando a mão, eu vou escrevendo. A hora que terminar a fala dela, a gente passa a palavra para a plateia, está bem? Não, quando você disse que você sentia que havia uma inspiração bechtiana, mas sem haver exatamente... uma realização bechtiana, eu concordo com você. E eu acho que, justamente, essa dificuldade que o Beckett deixou. Você pode pegar um texto dele e querer transformar, daí você efetivamente conseguir ter... O não trair, talvez, esse Beckett é que são outros 500. Na verdade, tem uma outra coisa que é fascinante no Beckett, é o silêncio do Beckett.
porque ele foi um personagem, assim, uma figura. Quando a gente lê a respeito dele, a gente percebe que, se por um lado os escritos dele são esse jorro de palavra, ele é uma pessoa fechada, é uma pessoa econômica na palavra, né? Ele se escondeu, assim, as questões pessoais dele, quer dizer, ele, a obra está na frente, mas a gente sabe pouco, né? E eu acho que a gente deve aprender a ler o Beckett vendo uma potência de silêncio que eu senti falta hoje, por exemplo, e que tem a ver com a escuta. Eu acho que, quando você fala voz, você fala a escuta, né? Teve uma hora que eu lembrei um pouco de um jogo de crianças, que as crianças, quando percebem que a gente não está escutando, começam, elevam a voz, né? Então, esse impasse, claro, a gente pode aqui falar no nível da simbologia, dizer, bom, por que que eles estão gritando? Por que que o tom vai subindo? Porque a sensação que eu tenho é que ninguém se escuta, né? Nem eles na peça, não sei se isso foi uma intenção da diretora, mas há uma falta de escuta, né? E que é uma falta de escuta clara também na nossa sociedade contemporânea. Ok, temos ali uma primeira manifestação. Tá. Por favor. Olá, boa noite. Meu nome é Eduardo. Bom, primeiro eu queria fazer um comentário aí, até fazendo, parafraseando a própria peça, né? Sair do escuro, ir um pouco à luz. A minha percepção do anti-Prometeu, ainda dentro do Esperando Godot, é de que as estradas acabam não levando a nada, e as pessoas que vivem no escuro, antes de receberem a luz do Prometeu, se deixam seduzir pela luz, e a luz permite que elas promovam uma série de questionamentos, né, perguntas, questões absolutamente existenciais, mas que nós sabemos que não vão levar às respostas. Eles, quanto mais luz têm, né, mais gritam, mais se questionam, mais perguntam, mas existe algo sobrenatural que impede que toda essa manifestação chegue a um resultado final. Essa foi a minha percepção do anti-Prometeu, né? Então, a luz do Prometeu não serve para nada. Mas eu queria fazer um comentário técnico, porque, mesmo sabendo, dentro desta perspectiva, que as perguntas que estão sendo feitas não serão respondidas e, consequentemente, não é tão importante ler o texto, eu normalmente não tenho nenhuma dificuldade para ler legenda, mesmo em filmes onde se coloca uma legenda branca em cima de uma roupa branca, eu consigo ler. E eu tive muita dificuldade para ler essa legenda. Então, mesmo sabendo que não é importante ler aquilo, porque são perguntas que não serão respondidas, o fato de saber que eu não estou conseguindo ler me trouxe uma angústia profunda. Então, eu queria saber por que que foi feita essa opção de se abaixar a luminosidade da legenda. Eu não sei responder. Eu, pessoalmente, não saberia responder, porque eu não tenho nada a ver com a questão da produção. Eu não sei se tem, porque realmente foi falta de luz. Eu não sei se foi uma, uma opção técnica para não impactar na iluminação do... Eu acho que foi uma falha. Foi uma falha. Foi uma opção? Eu fiquei pensando que talvez tivesse sido uma opção para não impactar na iluminação, mas o fato de você não conseguir ler, isso prejudicou, assim, brutalmente a relação, a empatia que a gente tem com a peça. Isso foi terrível, você ficar todo esse tempo sempre achando que está perdendo alguma coisa que seria muito importante, apesar de que, realmente, eu sei que não é tão importante assim as perguntas que eles estão fazendo, mas o fato de saber
que eu estou perdendo alguma coisa, foi terrível. Causa um incômodo, não é? Sim, um incômodo muito grande. Eu pessoalmente tive a mesma sensação que você e também senti esse mesmo incômodo, entende? De não conseguir acompanhar simultaneamente o jogo de cena e o que estava escrito. Então, ou eu perdia uma coisa ou perdia a outra, mas alguma coisa estava tendo. A legenda, mesmo que você quisesse, eu inclusive uma hora eu fiz um exercício de cobrir a cena para ficar só com a legenda, mesmo assim era impossível ler a legenda. Acompanhar. Então, eu acho que esse é um problema que eu diria... Ainda tem um dia para corrigir. Né? Uma vez que o espetáculo, evidentemente, original, de modo original, ele não tem legenda, não é? Do que a sua adaptação a esse teatro e, evidentemente, no contexto do festival, onde a legenda se torna praticamente indispensável, dada a natureza da língua bastante desconhecida no país, não é? Então, talvez seja aí uma questão de um ajuste que precise ser realizado, em comum acordo com a diretora, evidentemente, não é? Mas para minorar essa contradição que, de fato, existe. Eu concordo inteiramente, acho que isso precisaria ser melhor dimensionado. Eu não sei se o pessoal da produção tem algo a colocar a esse respeito. Vocês entendem inglês? It will be complicated. I want to speak Turkish, and I don't understand anything you talked about. He's trying to translate to us. And but we are in the same position. I think you couldn't read the subtitles, so you don't understand the play as well. As I understand, you are talking about the subtitles. I have to say that the translation, as we understand, was very good. But it's a simple technical thing. We need another board here, only another board, and it couldn't be fixed or brought here. Mm-hmm. So I am very sorry that you couldn't understand the lines, because in my method it's very important the lines and the movement must be received at the same time, because everything is sorry, I have to continue in Turkish, and she will translate. It will be a little bit complicated, but it's not important. Asıl yöntem üzerine konuşmamız lazım. Çünkü Beckett etkisi üzerine konuşuluyor ama bunun nasıl geliştirildiğini konuşamıyoruz şu anda. Perhaps we should talk about the methods she has developed. If, is it possible? It is the performative staging and acting method that Shaika has developed, since you're mentioning, referring to the Beckett influence. We should perhaps talk about how the method has been developed. Sorry, do you speak Portuguese? No, she doesn't. Okay, okay. Anybody understand Portuguese? Okay. Sorry. No problem. Okay, mais alguém? Por favor, o microfone ali. Eu notei essa questão também, mas eu acho que fiz um paralelo um pouco diferente. Assim. Quando eu notei, eu reparo muito na cenografia, e a peça tinha muita cenografia evidente, e tinha essa questão da luz, né, da luz ser um condutor para algo que acontecia com os atores e que nem eles mesmos, os personagens, sabiam lidar necessariamente com aquilo. E o que eu notei é que, no princípio, o que era uma possibilidade de transformação e depois foi se transformando em possibilidade de liberdade, quando as luzes se acendiam diante deles, eles viam uma possibilidade de trocar de lugar. Isso começava como um exercício de liberdade no começo e eu achei que me apeguei a essa questão da luz. No final, eu vejo que a luz era realmente o contrário. Aos poucos, ela foi se transformando numa obrigação. E eles se viam obrigados a ir para os quadrados subsequentes. Né? Então,
essa questão da institucionalização, era como se essa luz e eles próprios se institucionalizassem, se obrigassem, e algo que era um exercício de liberdade se transformava em algo que os aprisionava. E aí, nisso da legenda, eu acabei... no primeiro ato, eu fiquei dividido e ficava ou pego a legenda ou pego o corpo, a voz, e sinto que eles... Porque eu precisava olhar para eles para entender a intenção dos gestos, né? Porque a língua mesmo, pelo que eu estava ouvindo, não me dizia nada. Então, no último instante, quando eles estão sentados na cadeira, já amarrados na cadeira, eu fiquei tentando explorar como um exercício de liberdade mesmo. Eu não entendo nada da língua, mas eu vou procurar entender a partir só simplesmente do que ele diz e tentar colocar algo que eu queira que eles estejam falando. Então, eu acho que isso tem muito do Anti-Prometheus, assim, aí voltando à questão do Prometheus, essa questão da luz que, ora, é um exercício de liberdade, então a luz de Prometheus é a possibilidade dos homens se voltarem contra os deuses e de exercer toda a sua potência enquanto mortais. E aí, assim, você se fica preso à luz. Isso que era justamente a chance de se elevar aos deuses virou a sua condição de se tornar amarrado na cadeira e aprisionado ao quadradinho da luz. Só isso. Quer colocar alguma coisa, Lisette? Ou a diretora? A diretora gostaria de fazer algum comentário? Boa noite. Eu só queria falar, de repente, para ela poder falar do método que ela desenvolveu, né, de atuação junto com Beckett, como ela estava falando, então ela poderia explicar para a gente. Ok. First of all, at the center of the method lies the concept of gain. Çünkü 1908 özellikle dünyadaki değişim başladığında ve biz Berlin Duvarı'nın yıkılışına doğru geldiğimizde 70'lerden sonra bütün bu liberal bakış açısı dünyada değişimin mümkün olmayacağını zaten yaptık, beceremedik. O yüzden oyun oynayalım diyerek yeni bir öneriyle geldiler ve bunun artistik karşılıklarını da gördük. Ben buna muhalefet etmek üzere bu yöntemi geliştirdim. As we approached the 80s, the fall of the Berlin Wall from the 70s, there came this point of view, this liberal point of view that claimed, okay, we failed in the past, and now we'll continue playing games. And we saw all sorts of the playing games idea in the arts as well. And first of all, she developed her method as an opposition to this point of view. Oyun denilen şey, game denilen şey ilkelidir. What is defined as a game, it has rules. The yeah. game has rules, has its rules. Hayattan ayrıldığı yer budur. That's where it differs from life itself. Ve bu kurallar aslında prensiplerdir, ilkelerdir. And these rules are actually principles. Ve çağdaş insanın en çok kaybettiği şey de zaten bu prensipler. And what the contemporary man has lost the most are these principles. Hesap verme yeteneğimizi kaybettik. We have lost our ability to be countable. Halbuki şimdi yeniden geri çağırmamız gereken şey
günahlarımızın hesabını verebilmek, bunu politik günahlar olarak özellikle de belirtiyorum, dini değil. What we should recall today is our ability to count for our sins. And what we mean by sins are actually the political sins, not in the religious sense, but we should be able to be accounted for our sins, political. Sahne üzerinde bu yeni dünyaya cevap veren bir yol bulmak zorundaydım. She had to find a way that would respond to this new world. İlkesiz, hesap vermeyen ve başaralım da nasıl başarırsak başaralım diyen hayata karşılık seyirci tarafından yargılanabilir bir oyun alanı yaratmak zorundaydık. So in opposition to this idea where you can't be accounted for anything that doesn't respond to anything, she wanted to create something on the stage that could be judged by the audience. Oyun yeriyle seyir yeri arasındaki sınır seyirciyi pasivize etmek üzere değil, aksine sahnenin dilini öğrenip onu onunla değerlendirebilmek üzere aktif kılmaktır. The fact that you bring a boundary between the auditorium and the game area doesn't necessarily make the audience passive, but on the contrary, it enables them to read the language that's being created on the stage, and therefore it doesn't pacify them. Mesela burada 1, 2, 3 diye gelen komutların oyunculara ne yaptırdığını seyirci hemen öğrendi. For example, the commands that came in the shape of numbers 1, 2, 3, the audience could immediately decipher what those commands were making the performer's subject. Ve eğer oyunculardan biri oyunda hile yapsaydı, yanlış yapmak da değil, işi kendisi için kolaylaştırsaydı, bu seyirci tarafından hemen okunabilecekti. And if one of the performers tried to trick the audience, but this doesn't mean that if he would make a mistake, but if he would try to make it simpler for himself, it could easily be seen by the audience. Bunu şundan dolayı yapıyorum. Aslında bütün dünyaya hesap verebilir olduğumuzu bir kere daha söylemek için yapıyorum. Çünkü hesabı verilecek çok büyük günahların içinde yaşıyoruz bugün. Ve oyun oynayacak, hayatta oyun oynayacak şansımız çok kalmadı. She does this so to make it seen that we can be accounted and we should be responsible for what we are doing, because today we live in a world our life is full of sins in that sense. Okay. Thank you. Mais alguma questão? Por favor, o microfone. Uma questão totalmente fora. Queria saber dela se o estar em São Paulo lhe deu a sensação de que havia alguma coisa que muito parecido com a cidade dela na Turquia, ou se tinha alguma coisa aqui que ela disse que aqui, que ela pensou que aqui é muito diferente do dia a dia dela. Só essa impressão, se ela teve essa impressão. Kesinlikle birbirine benzeyen iki şehir bu.
Definitely, these two cities are very familiar with each other. Problemleri bir kere birbirine çok benziyor. First of all, their problems are very similar. Caddelerin üzerinde gördüğüm enerji birbirine çok benziyor. The energy she has observed on the streets is very similar. Mesela bugün bir park, çok güzel bir park gördük. Ve yanında inanılmaz büyük bir polis kalabalığı vardı ve herhalde bir demonstrasyon var diye düşündüm. Today she saw a park and just next to this beautiful park there was a big massive policeman and she immediately thought there must be a demonstration around. Dün İstanbul'da çok büyük bir demonstrasyon vardı. Just yesterday in Istanbul there was a huge demonstration. Hayatta yaşanılan zorlukların hissi, yani gerçekten hissi birbirine çok benziyor. Sokakta gördüğüm her şey iki şehri yan yana düşünmeme neden oldu. The feeling of the difficulties experienced in life are very similar in São Paulo and Istanbul, these two cities, the feeling of the difficulties that we experience in life. Ve bugün kırmızı ışıkta ışıkları hiç umursamadan geçen yayaları gördüğümde bir kere kendimi şehrimde hissettim. Ve sahnedekinin aksine hayatta bazı kuralların kırılabildiğini görmek bana cesaret verdi. When today she saw the pedestrians walk in red light, she felt at home. And in a way she felt relieved that unlike on the stage, the rules in life can be overcome. Okay. Nós estamos chegando ao final do nosso horário, infelizmente. A conversa começa a ficar mais quente e interessante sempre no final. Mas, infelizmente, nós temos um horário que precisamos respeitar. Eu agradeço muito a presença da diretora, da encenadora, a Sarika, que tão gentilmente compareceu aqui e pôde também explicar algo, né, a mais em relação ao espetáculo, e principalmente a nossa convidada, a crítica Lisette Lanhato, a quem eu pergunto se tem algo mais a colocar, gostaria de colocar mais alguma coisa. Eu não sei se vocês sentiram também o mesmo estranhamento, se eu me tornei mais feminista com os anos. Mas, para mim, esse final em que aparece uma mulher, sendo que, durante a trama toda, não tem mulher, é mais um dado complicador para a peça. Não sei se você sentiu isso também. É como se ela quisesse marcar uma diferença. No primeiro grupo, não tinha espaço para a mulher. E parece até que ela teria uma outra trajetória, ou que o tipo de pergunta que ela se faria seriam de outra natureza e tal, mas, não sei, me incomodou a falta das mulheres. Say anything to this because I think being a woman is still, it's not a feminist thing, but a feminine thing because egemen olmak ya da olmamakla alakalı bir şey bu. Benim için işçi sınıfı da feminen, egemen olan iktidara göre. This has to do with being in power or not. Therefore, according to Shaika, the working class is feminine. Ayrıca orijinal Prometheus'ta geleceğin gönderisi Io'ya ait. And in the original Prometheus, the sight of future is
is referring to Io. Io, the character of Io, refers to the future in the original myth. Okay. Muito obrigado, então, a todos. E eu convido a todos, para os presentes que desejem acompanhar os debates que se realizam após os espetáculos, são sempre muito interessantes e sempre é uma oportunidade de reflexão que se estabelece em cima do trabalho. Muito boa noite a todos e obrigado. Obrigada. Principalmente a nossa convidada, a crítica Lisette Lane. Obrigada.